Boa noite, gente. Boa noite. Eu não sei. É isso aí. Com a força do povo. Eu queria cumprimentar todo mundo aqui na pessoa do presidente Lula, registrar a presença da minha companheira Nistela e do meu companheiro de chapa, o Gabriel Chalita. Eu não sei quem teve a ideia de eu falar depois do Lula, mas não é uma boa ideia falar depois do Lula. A gente tem que acabar os atos com o Lula, porque quando o Lula termina um ato é o começo de uma luta nova. Lula estimula a gente a buscar o resultado, a buscar conversar com pessoas, a falar com a população que mais precisa. Ele que desde os anos 70, 80, inspira mais de uma geração de brasileiros a transformar o Brasil. Eu conheci o Lula, como todo mundo conheceu, pela TV, quando ele criou o PT, criou a CUT, criou muitos movimentos sociais no Brasil, mas eu só conheci o Lula verdadeiramente trabalhando do lado do Lula. E ali eu vi, porque ali na cocheira de um governo, quando você está reservado, ali é que você vê um homem tomando decisão a favor da população. E eu nunca vi o Lula vacilar na hora de tomar uma decisão em proveito dos pobres desse país, dos trabalhadores desse país, de quem mais precisa nesse país. Nunca vi o Lula vacilar. Nunca vi o Lula ter dúvida sobre uma decisão a tomar. Às vezes a decisão era complexa, exigia mais de uma reunião, horas às vezes de reunião, uma atrás da outra. Mas na hora H, estava lá o homem do povo tomando a decisão certa. E não foi por outra razão que esse mito saiu com mais de 80% de aprovação de governo. Que teve tempo de mostrar um Brasil diferente, um Brasil com potencial, um Brasil que dava condição aos jovens negros, pobres, entrarem numa universidade. E Lula, eu não sei se você viu, o último censo da educação superior, mas pela primeira vez na história do Brasil, os jovens de escola pública são maioria nas universidades públicas. É a primeira vez que isso acontece, e aconteceu pela tua mão. Você disse que teve orgulho de me ter como ministro, mas todos os teus ministros tiveram muito orgulho de servir o teu governo. Estou aqui também na pessoa do Gabriel Chalita, que eu quero fazer também uma menção importante. O Chalita, todo mundo aqui sabe, o Chalita poderia ser hoje ministro do governo Temer, porque foi sondado para isso quando se conspirava contra o governo Dilma. E o Chalita teve a dignidade de deixar o partido dele, ir para um partido da nossa base, para estar na chapa comigo defendendo esse governo. Isso não é pouca coisa. Isso não é pouca coisa num país de oportunistas, em que a classe política é mal vista pelo povo brasileiro, e com muita razão quando vê os acordos que se fazem para chegar ao poder. E o Chalita abriu mão de uma perspectiva pessoal em nome de um projeto. Tem caráter, que é o que está faltando na classe política brasileira. Além disso, o que esse momento da vida nacional mostra, o que o momento atual mostra, é que não vale a pena o poder pelo poder. Veja o que está acontecendo em Brasília. Um governo que poderemos dizer saído do forno, acabou de chegar e já está colhendo o que plantou. Porque ao invés de honrar aquilo que disse, aquilo que se comprometeu a fazer, está nesse momento fazendo exatamente o contrário. Está traindo, mais do que trair
a presidenta Dilma está se traindo os compromissos com a classe trabalhadora. A todo momento é um susto nos jornais. Você acorda, abre os jornais, a cada dia é uma notícia diferente e pior do que a do dia anterior. O que significa dizer que o que está em jogo em São Paulo é a manutenção do projeto que a gente representa, que efetivamente mudou a vida das pessoas no transporte público, na educação pública, na cultura. Vejam vocês o que aconteceu com os indicadores de educação da cidade de São Paulo. Em apenas quatro anos, o nosso indicador de qualidade, em quatro anos, foi o que mais avançou dentre todas as capitais do Brasil. O nosso IDEB hoje, nós estávamos com nota vermelha em educação. E agora o ensino fundamental, graças às medidas que foram tomadas pelo Xalita e pela Nádia, que é a nossa secretária de educação, a nossa nota que era vermelha em 2011, hoje está beirando a nota média dos países mais ricos do mundo que pertencem à OCDE. Isso significa que as nossas crianças do ensino fundamental 1 já sentiram o gosto da educação de qualidade. Já sentiram o gosto do que é uma escola que funciona, que não é um depósito de criança, que garante o direito fundamental de aprender, que é um direito sagrado de todos nós. E que não rouba merenda. No transporte público, esse governo do estado marcha lenta, que não entrega nada do que promete. Eles estão há 22 anos governando o estado de São Paulo, que é o estado mais rico do país, prometendo eleição após eleição que os trilhos vão chegar em toda a periferia. Mas o que chegou foi o corredor de ônibus e a faixa exclusiva, que devolveu 4 horas por semana para o trabalhador. As pessoas às vezes subestimam isso, mas 4 horas por semana devolvida para o trabalhador é o que a CUT reivindica desde 1988, que é a redução da jornada de trabalho semanal em 4 horas. Para o patrão, só conta o trabalho quando o trabalhador pisa no chão da fábrica. Mas para o trabalhador, o trabalho é a partir do momento em que ele pisa fora da casa dele. Começa a jornada de trabalho dele. E nós tivemos a sensibilidade de botar prioridade no transporte público, não apenas com as faixas e corredores, mas com o transporte noturno, porque tinha gente que saía 2 horas da manhã do trabalho e tinha que esperar até as 5 para pegar um ônibus para voltar para casa. E o Gilmar botou ônibus de madrugada na cidade inteira para favorecer o trabalhador. É olhar para o estudante com outros olhos, que foram às ruas em 2013 pedir para não pagar para estudar e que hoje tem 700 mil passes livres na cidade de São Paulo. 700 mil pessoas. É fazer um trabalho estrutural, como é o caso do trabalho que o Padilha está fazendo na área da saúde, espalhando a hora certa pela cidade inteira, para derrubar, não é com mutirão, é com política estrutural. O hora certa é o caminho para derrubar a fila da consulta, do exame e da cirurgia na cidade de São Paulo. Não é o hora errada do Dória, que quer que as pessoas sejam atendidas de madrugada. Nós vamos, com o nosso trabalho, fortalecer o SUS. É com o trabalho do Arthur Henrique. O Arthur Henrique está fazendo um trabalho maravilhoso na cidade de São Paulo, ajudando os trabalhadores a achar um posto de trabalho, organizando as cooperativas, aproximando o microcrédito da Caixa, dos microempreendedores, formalizando 22 mil MEIs na cidade de São Paulo em 3 anos. Isso é trabalho sério que precisa continuar. São Paulo, infelizmente, já teve outras oportunidades
já teve outras oportunidades de manter um governo progressista durante 8 anos e não o fez. E nós não podemos perder a oportunidade, a terceira oportunidade, de dar continuidade a políticas públicas que atendem os mais necessitados. Eu queria terminar falando uma coisa para vocês muito importante. Daqui para os próximos 22, 23 dias, nós vamos ter muita emoção na cidade de São Paulo. Mas eu queria lembrar a vocês a última semana da campanha de 2012. Eu sou cientista político, eu sou professor universitário que dá aula de política. E como professor universitário, eu me deixava bater em 2012 por pesquisa, porque eu acreditava muito em pesquisa. Eu dizia, olha, a pesquisa está dizendo que nós não vamos chegar no segundo turno. A pesquisa está dizendo que nós estamos em quarto lugar. A pesquisa está dizendo que nós estamos em terceiro lugar, longe do segundo. Preste atenção no que eu vou dizer para vocês, porque o que eu vou dizer para vocês diz respeito à minha história. Há 4 dias da eleição de 2012, há 4 dias da eleição, eu estava com 19% nas pesquisas. Há 4 dias da eleição. No dia da eleição, eu terminei com 29% na urna. Na urna e não na pesquisa. E sabe quem que me motivou a lutar até o último segundo? Não foi o Datafolha nem o Ibope. Foram vocês que disseram, Haddad, você vai estar no segundo turno e você vai ganhar essa eleição. O que eu peço para vocês agora é lembrar o que vocês me ensinaram em 2012. Não vamos esmorecer até o último momento, porque nós temos tudo, nós temos governo. Governo honrado, governo de gente competente, governo de gente que tem lado e que está do lado da periferia. O nosso desafio é um só. É no pouco tempo que nós temos, explicar para uma população que está bombardeada desde 2013 com notícias negativas sobre o nosso país, bombardeada desde 2013, é usar os 3 semanas que nós temos para conversar com a população, para explicar o que está acontecendo. A população já sabe o que esse governo fez, porque nós dedicamos 2 semanas de horário eleitoral para mostrar o que nós fizemos que ninguém sabia. Ninguém sabia dos 3 hospitais gerais sendo construídos, 1 entregue, dos 33 hospitais dia, das 415 creches, dos 400 quilômetros de corredor, dos 700 mil passes livres, das 140 praças Wi-Fi, as pessoas não sabiam. E nós durante 2 semanas, nós esclarecemos a população. Hoje você conversa com a população já sabe, não, de fato, fez muita coisa. Duplicou a Belmiro Amarim, a Estrada do Alvarenga, a M-Boi, a Nordestina, a Inácio Monteiro, a Inajar de Souza, sabe o que a gente fez. O que a gente tem que explicar agora para a população, nessas próximas 3 semanas, é o significado de dar ou não continuidade a esse projeto. Porque eu tenho certeza que se a gente conversar com o povo, de coração aberto, de peito aberto, e explicar o que está em jogo nessas eleições, eu não tenho dúvida que nós vamos estar no segundo turno. E no segundo turno, não é 5 contra 1, não. É 1 contra 1. E aí, é outra história. No mano a mano, não tem argumento do lado de lá que vá derrotar o nosso governo. Nosso governo vai ser vitorioso, porque eles não têm proposta para a cidade de São Paulo. Eu digo para vocês uma coisa. De todas as propostas que eles fazem, o que de bom eles propõem, não é novo. E o que eles propõem de novo não é bom. Vamos, Vitória! Obrigado, presidente Lula. Obrigado a todos vocês.